Pessoal, sejam bem-vindos a. Tem que falar o bom dia, senão não sai a sequência. Pessoal, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. A gente está dando sequência no trabalho aqui, lembrando que esse já é o terceiro vídeo dessa obra. Estou aproveitando que a gente está trabalhando aqui praticamente sozinho, então fica mais fácil para fazer vídeo. Como vocês observam, eu coloquei os arrochantes das tesouras no lugar, porém eu não ergui as tesouras montadas. Eu vou montar parte a parte essas tesouras, que eu estou sem os andaimes aqui. Então a gente montou ela, fez todos os cortes, ajustou tudo. Agora a gente vai montar elas no lugar em cima. Só que eu me deparei com uma situação complicada aqui, pessoal. Quando eu vim medir essa obra para o cliente, ele me informou que aqui, ó, em cima da porta tinha uma canaleta de concreto, que eu poderia descansar o arrochante da tesoura em cima dessa canaleta. Porém, a gente foi cortar ali para poder embutir as tesouras e a canaleta está na fiada de cima. Não sei por que motivo, mas a canaleta não está no lugar que a gente precisava. Então, eu vou calçar as tesouras. A gente vai montar o trabalho com essas tesouras calçadas. E aí o pedreiro vai vir aqui e vai fazer uma estrutura de concreto ali no lugar para poder apoiar essas tesouras. Tá joia? Então, acompanhe o vídeo aí. Se vocês gostarem do nosso conteúdo, não esquece de deixar o like. Desde já, meu muito obrigado a cada um de vocês pela presença aqui no nosso canal. Vamos dar sequência no trabalho. Um detalhe importante, ó, sempre quando eu vou fazer um corte em ângulo que eu não tenho certeza da regulagem da serra, faz um corte de modelo, faz um ajuste prévio aqui. Pessoal, estamos dando sequência no trabalho aqui. Como vocês observam, eu já montei as tesouras, coloquei a cumieira no centro e já fixamos o frechal em volta. Outra questão, o pedreiro já fez a faixa de cimento com ferragem ali embaixo, ali, aonde vai ficar o apoio das tesouras. Eu não mostrei ele fazendo, porque enquanto ele fez, eu fui fazer orçamento em outra obra, então nem sei o que que ele fez. Ele só me garantiu que está resistente, que eu posso confiar. Então, a gente vai dar sequência no nosso trabalho aqui.
Pessoal, colocamos quatro espigão. Agora a gente tem que colocar a terça do meio, que é a peça de apoio aqui do caibro, que vai no meio do vão da tesoura aqui. Como que eu faço? Eu vou dividir essa terça pela tesoura que eu tenho no centro, nem pela da extremidade de lá, nem da extremidade de cá. A que eu tenho no centro eu vou dividir. Por quê? Porque o lado de lá que é menor vai ficar um vão menor na parte de cima. E o lado de trás vai ficar um vão maior na parte de cima por conta do fora de esquadro. Vocês olharem no desenho aqui, já está cheio de anotação aqui, mas acho que dá para entender. Então eu vou pegar a minha terça pelo centro aqui, ó, pela tesoura que eu tenho no centro. E eu divido ela por esse vão aqui. E ela trabalha paralelo à peça do frechal. Eu vou galgar ela pela peça do frechal, como se fossem as linhas paralelas que eu risquei aqui, ó. Tá joia? Então minha terça vai pegar a medida daqui aqui, do frechal no ponto do espigão. Do outro lado a mesma coisa, ela vai fechar os quatro lados. Esse lado vai ficar menor, esse lado vai ficar maior. Por que que eu faço dessa forma? Porque quando eu for fazer o ripamento, o meu ripamento vai trabalhar no sentido do frechal aqui, ó, jogando os cortes de telha aqui na cumieira, por conta de ser fora de esquadro. Então todos os cortes vão dar aqui na cumieira. Então vamos supor, vai pegar uma telha inteira aqui e desse lado vai dar meia telha. E aí a hora que eu fizer o ripamento, meu ripamento fica alinhado com a peça da terça e do frechal. Tá joia? Acho que deu para entender essa parte. Uma outra questão aqui é em relação aos vídeos. Como esse telhado eu fiz alguns vídeos mais detalhados, eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo. Se alguém tiver curiosidade de ver como foi começado esse serviço, como a gente fez algumas partes desse trabalho. Então, se você tiver vontade de ver mais sobre esse serviço, confira aqui na descrição desse vídeo o link de acesso para outros vídeos. Vamos dar sequência no trabalho aqui e a gente vai mostrando para vocês na medida do Pessoal, possível. nós estamos fazendo as terças aqui agora e cada espigão desse é um ângulo de corte das terças. No corte que desce, não. O corte que desce é tudo o mesmo. Mas o corte da esquadria aqui, cada lado é de um jeito. Então, como que a gente está fazendo aqui, ó? Eu risquei a altura de 7 centímetros do caibo. Aí eu coloco a suta aqui, ó. Baseando 7 centímetros. E distorço ela na linha. Então, dessa forma fica fácil de encontrar o corte aqui, ó. Esse é o corte de cima da terça, né? Tá joia? Agora a gente vai transferir para a peça lá. Lembrando que eu tenho um vídeo no canal mostrando detalhado esse corte, quando é em espigão 45 graus. Então, se você tiver dúvida como achar o corte que desce, confere esse vídeo lá no canal. Eu vou deixar aqui também na descrição desse vídeo. Pode ser que te ajude. Um problema comum que geralmente a gente encontra nas madeiras é isso aqui, ó. Peça curta com um lombo exagerado. Olhem pela régua, quase 2 centímetros de lombo. Nessa situação aqui, eu tenho duas possibilidades. Uma é encaixar os caibros, riscar e encaixar os caibros, e a outra é cortar distorcendo. Coloco uma linha ou uma régua de ponta a ponta. Você consegue segurar para nós lá na ponta, para ela não correr. Tirei a tortura da peça, agora a gente vai riscar o corte da terça lá paralelo com o espigão. Como eu falei, o vídeo completo desse corte aqui, ó, corte que desce, assim como o corte quando o espigão é em 45 graus, vai estar na descrição desse vídeo. Você pode observar, ó, um corte totalmente fora de 45 graus. A gente vai cortar os dois lados aqui. A hora que a gente for parafusar essa peça lá no lugar, a gente mostra para vocês o resultado do corte.
estamos colocando os caibros aqui, só para vocês entenderem como que o posicionamento do caibro trabalha nessa situação de um telhado fora de esquadro, fora de ângulo reto. Então, meus caibros trabalham sempre a 90 graus da parede ou do flechal. Então, vamos supor, a parede aqui está abrindo fora de esquadro lá. O meu caibro, vamos representar ele pela régua aqui, ó. Ele tem que trabalhar, ó, a 90 graus da parede. Por que a gente faz dessa forma? Depois o ripamento, ele vai vir alinhado por essa parede também. E as telhas, na hora de cobrir, elas ficam alinhadas pelo caibro. Então não fica a telha cruzando o caibro. Então dessa forma aqui, a gente consegue fazer uma cobertura bem alinhada, sem cruzar caibro, telha, para ficar tudo num alinhamento perfeito, tá ok? Pessoal, chegamos ao oitavo dia de trabalho. Hoje, se Deus quiser, a gente vai entregar essa obra. Estou fazendo o ripamento aqui. Como que eu trabalho com o ripamento nesse sistema quando eu tenho essas diferenças de esquadro? Vocês observam que essa parede aqui, ela abre, então o lado de lá aumenta. Só que o meu ripamento, ele trabalha paralelo à parede. Então a mesma distância que eu tenho daqui na parede, eu tenho do lado de lá, estiquei a linha e saí com o ripamento. Dessa forma, o corte de telha vai dar lá na cumieira. Até dá para observar, não sei se daqui dá para ver, mas a última ripa lá, ela abre por conta desse corte de telha. Aqui, pessoal, para apoiar os cortes das telhas no espigão, aqui eu trabalho com essa ripa no meio. Então, na hora que o pedreiro for fazer os cortes de telha, ele baseia o meio aqui e apoia os cortes aqui em cima. A calha que vai ser colocada aqui, ó, é aquele sistema de calha L que eu já falei para vocês em outro vídeo, cuja a calha dobra aqui e faz isso daqui, ó. Aí aqui coloca uma ripa dupla, ela sobe aqui em cima da ripa e sobe as costas dela aqui. Essa parede ainda vai ser preciso fazer um complemento, mas isso daí depois o pedreiro vai acertar. Tá ok? Nesse pedaço aqui, ó, eu tenho um vão. O terreno, não sei por que razão, ele abre esse vão. O que que vai ser feito aqui? Vai completar a parede, vai fazer uma parede vindo até aqui e vai fechar com um rufo de calha esse pedaço aqui, para poder dar um acabamento aqui. Então é isso, pessoal. Vou terminar o trabalho aqui. Desde já eu agradeço muito a presença de vocês aqui no nosso canal. Peço a Deus que esteja abençoando sempre a cada um de vocês. E se Deus quiser, a gente se encontra em outro vídeo, num próximo trabalho. Muito obrigado e até breve, meus amigos. Fazendo aí? Ah, não é possível.
Na hora de serviço? Ui, 5 e 2 já. Faz favor, põe umas pra mim também. Olha lá, o que você vai fazer? Deixa eu ver sua mão. Que é isso aqui, Alan? Prego. Mas prego roxo? Não, tá preto. Ah, tá. Eu não acredito que você tá comendo amora de novo, Alan. Você vai acabar com o pé de amora. Então fala tchau pra turma aí, velho.